10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Está formado a rede C4 Web TV Studios. Está formado a rede C4 Web Studios. No meu carnaval, de verde e branco, vou me soltar. Sem essa de armário fechado, é dia de folia, eu vou me acabar. Na metamorfose do meu carnaval, de verde e branco, vou me soltar. Sem essa de armário fechado, é dia de folia, eu vou me acabar. PLS, erga sua bandeira, no babado do meu Palmeirinha. Hoje é só alegria, meu amor, deita e cai nessa folia. Livre do preconceito, com muito respeito, eu sou o que sou. LGBT, fone do prazer, é nessa que eu vou. Nessa explosão de cor, nessa explosão de cores, vejo o céu brilhar. O arco-íris mostrou o caminho, no tesouro encontrar. Nessa explosão de cor, nessa explosão de cores, vejo o céu brilhar. O arco-íris mostrou o caminho, no tesouro encontrar. O mundo reconheceu quanta felicidade nas 40 eventos culturais. O Brasil manifestando as cidades. Hoje, Nove Nações está em festa e o povo se manifesta com muito amor sem discriminação. Na metamorfose do meu carnaval, de verde e branco, vou me soltar. Sem essa de armário fechado, é dia de folia, vou me acabar. Na metamorfose do meu carnaval, de verde e branco, vou me soltar. Sem essa de armário fechado, é dia de folia, vou me acabar. PLS, pegue a sua bandeira, no babado do meu Palmeirinha. Hoje é só alegria, meu amor, tenta recair nessa folia. Devido ao preconceito, com muito respeito, eu sou o que sou. LGBT, fone do Brasil, é nessa que eu vou. Nessa explosão de cores. Vejo o céu brilhar. Beleza? O arco-íris mostrou o caminho, no tesouro encontrar. Nessa explosão de cores, vejo o céu brilhar. O arco-íris mostrou o caminho, no tesouro encontrar. O orgulho gay, o mundo reconheceu quanta felicidade nas paradas e eventos culturais. Globalizou manifestando a cidade. Hoje, Nove Nações está em festa e o povo se manifesta com muito amor sem discriminação. A metamorfose do meu carnaval, de verde e branco, vou me soltar. Sem essa de armário fechado, é dia de folia, eu vou me acabar. Na metamorfose do meu carnaval, de verde e branco, vou me soltar. Sem essa de armário fechado, é dia de folia, eu vou me acabar. Meu Palmeirinha! O programa Atitude Gera Mudança hoje está na Escola de Samba Palmeirinha, onde tem o seguinte enredo. Na bandeira do GLS, do babado Palmeirinha, é só alegria, meu amor. Esse ano vai levar o tema LGBT para a avenida. É um tema super importante, um tema super polêmico e muito necessário. Nós estamos aí, vamos conversar agora com o presidente Mário Diniz, que ele vai falar um pouco sobre esse enredo, como é que está a perspectiva em relação à escola de samba, dentre outras coisas. Eugênio Beapino, da C4 TV Web, interligado com você. C4 TV Web, interligado com você. Eu sou Eugênio Beapino, do programa Atitude Gera Mudança. Hoje nós estamos na escola de samba Unido de Palmeirinha. Vamos entrevistar agora o presidente Mário Diniz, que vai falar um pouco sobre o enredo, qual a perspectiva que ele tem para o Carnaval 2013. Presidente, bom estar aqui com essa boa tarde, boa tarde. Em nome de toda a minha agremiação, toda a comunidade, não só da nossa comunidade
procurei fazer o máximo para que tudo transcorra dentro do conforme, porque na abertura que já houve essa abertura, então faltava algum segmento da escola de samba para falar, para entrar nesse mundo. Então nós estamos entrando no mundo de vocês. A coisa mais importante para a gente é entrar nesse mundo, a fundo mesmo, que é para as pessoas aquele negócio, e sem preconceito, sem nenhum preconceito. A gente sabe que o Brasil é um país preconceituoso. O Brasil a cada dia se mata uma pessoa por causa da sua orientação sexual. O símbolo sobre consciência que se tem vai gerar polêmica, não tem? Pra mim, até o presente momento, já gerou, já foi crítica de alguns outros presidentes, de outras gremiações, mas pra mim não está me ofendendo em nada. Eu estou com segmento. Eu quero ir para a Avenida, acompanhando com todo o grupo, o segmento de vocês, e ir para levantar o título para mostrar para eles que o caminho é esse, é a abertura. É a abertura. Nós não tem esse problema, não. É assim, o sexo feminino, masculino, não tem isso. É uma abertura. Nós abrimos a porta. Então o carnaval está sendo usado mais uma vez para combater o preconceito e as alegrias. Exatamente, esse é o quadro. Uma briga, acabar com o preconceito, uma vez para todos. Qual a mensagem que o senhor deixaria para os nossos internautas que estão escutando o programa de Tudo Gera Mudança hoje? Uma mensagem importante que eu deixo para eles é que ajuda-nos a combater esse preconceito. Porque sozinho nós não somos ninguém, mas eu tenho certeza que a força de vocês é muito grande e já abriu as colinas, já abriu o povo, já abriu fronteiras. Então agora estamos dando seguimento. Nós estamos só no seguimento. Obrigado. De nada. Eugênio Biapino, do programa Atitude Gera Mudança, diretamente da Escola de Samba, o Livro de Palmeirinha, oferecimento Grupo 28 de Julho da Daniela LGBT e Federação Cobras de Capoeira. Estamos hoje na Escola de Samba Unidos de Palmeirinha para cobrir a abertura do carnaval, que esse ano vai ter um enredo falando sobre LGBT. Na bandeira do GLS, do babado do Palmeirinha, no carnaval, é só alegria, meu amor. Estamos aqui com o Juarez Diniz, que é da ala de harmonia da Escola de Samba. Juarez Reis, aliás, Diniz é o que da ala da harmonia. O que você está esperando desse enredo? Como é que você está vendo esse enredo? O que você está esperando do carnaval, meu amor? Primeiro eu quero agradecer, né, essa rádio e dizer que eu espero do carnaval que só seja alegria. Assim como a gente bota alegria dentro da escola e faz com que tudo vire sonhos, tudo brilhe, eu quero também que, é o meu desejo, claro, que a escola brilhe igual está no samba. Nós estamos tocando num tema polêmico, mas é um tema que é para acordar, é para alertar e é para, de uma vez, acabar com as diferenças. Nós todos somos GLS, estamos aí para isso. A gente sabe que o Brasil é um país altamente preconceituoso. A cada dia no Brasil se mata uma pessoa por causa da sua orientação sexual. Esse tema só vem alertar a paz de família acerca do preconceito, do racismo. E eu, particularmente, acho super legal esse tema e eu creio que nós vamos ter grandes avanços na discussão da sociedade do Novo Iguaçu sobre esse tema. Você sabe que esse tema vai gerar polêmica, né, Jair? Vocês, como diretores da escola, membros da Escola de São Paulo, estão preparados para enfrentar a ofensiva ou para enfrentar a polêmica? Nós estamos preparados porque a opinião pública está aí, muitas das vezes, para denegrir a imagem de pessoas boas. Como no grupo do GLS, como em outros grupos que a gente conhece, vai haver sempre divergência, porque eles fazem diferença não só quando passam, mas em tudo que faz. São altos profissionais, são bailarinos, são pessoas que elevam o carnaval à frente. Se vocês repararem, né, o mundo todo existe sempre uma pessoa de padrão, né, no grupo de GLS, que faz a diferença no carnaval, nas festas, nos eventos culturais, e nós estamos falando isso no samba, da presença deles. É muito importante para a gente que venha as polêmicas, a gente está aí para isso, para fazer diferente e fazer diferença.
enredo desse ano vai. Os olhos, você acha que sim, também ajuda a até educar as pessoas, né? Porque a gente só é racista, só é homofóbico, a gente é ignorante acerca do tema. Você acredita que esse tema vai ajudar a educar as pessoas mesmo a se esclarecerem em relação à questão do preconceito da homofobia? Eu acho que vai, porque está esclarecendo algumas coisas. Quem pegar o samba, mesmo sem saber o ritmo e der uma lidinha, vai falar de coisas que participam, que fazem ir para frente, né? E jogam qualquer eventozinho pequeno, eles fazem clarear, eles fazem colorir e fazem brilhar. Daí, só não vê quem não quer. Palmeirinha vai fazer diferença na avenida. Obrigado, diretor. Obrigado a vocês aí. Eugênio Biabino, do programa Atitude Gera Mudança, da C4 TV Web, interligado com você. Cobrindo a Escola de Samba Unidos de Palmeirinho, que esse ano vai fazer o enredo. Na bandeira do GLS, do babado do Palmeirinho, do carnaval, é só alegria, meu amor. Esse ano, o Futebol das Piranhas da Unidos vai ser realizado. Qual é o local, qual o bairro, qual cidade? Está marcado pelo Maria Branca. É um outro. Quantos integrantes tem esse bloco? Um deputado. Não tem número. É gente que acompanha, sempre acompanhado. Boa sorte. Obrigado. Eugênio Biapino, do programa Atitude Gera Mudança, da C4 TV Web, interligado com você. Oferecimento do Grupo 28 de Junho, do Estado Daniel LGBT e Federação Cobras. Com imagens de Ramiro Maia e Rogério Rios, direto do Palmeirinhas. Eu me chamo Eugênio Biapino, do programa Atitude Gera Mudança. Hoje estamos no Grêmio Recreativo do Palmeirinhas, onde tem um tema LGBT. É o seguinte enredo: na bandeira do GLS, do babado do Palmeirinha, no carnaval, é só alegria, meu amor. Nós estamos aqui com dois dos autores do samba, que é o Bill e o Anderson. Primeiramente, parabéns a vocês por ter feito esse enredo. E a gente precisa tirar a Palmeirinha daqui do negócio e colocar para o mundo. Vocês estão sendo assistidos agora com milhares de internautas. Primeiro, falar com o Bill. O Bill, como é que você... Qual é a sua perspectiva em relação a esse samba? Esse enredo, sabe que é um samba polêmico. Como é que você está vendo essa questão do enredo? Primeiramente, quero falar que eu sou um cara sem preconceito, né? Eu acho que é um enredo bom para a escola. É uma coisa que aqui vai refletir no mundo todo. Eu assim no teu canal de televisão aí, que é uma coisa boa pra gente e boa pra população GLS que a gente tem no nosso Rio de Janeiro e no nosso mundo. Isso aí, obrigado. Agora o Anderson, você compartilha da mesma ideia do Bill, como é que você está vendo a casa de enredo? Porque a gente, no nosso bairro, a gente passa por muita coisa de dificuldade de... A gente não quer, assim, misturar com certo tipo de pessoa. E a gente lida com todo esse tipo de pessoa aqui dentro. Como homem sexual, como lésbica. A gente lida com todo mundo. E por esse enredo, a gente está conseguindo trazer todo mundo, todos nós que somos um bairro só, que são as lésbicas, os gays, entendeu? Então, conseguindo trazer tudo para a escola, porque era coisa que estava se afastando. Porque as pessoas achavam que não dava para se misturar. Então, acho que não tem nada uma coisa com a outra. Eu sou uma pessoa só, e através desse conjunto, desse trabalho que eles estão fazendo, a gente é só expandir o mundo afora. Assim, parabéns, tá? Obrigado. Vocês têm ideia de que, no governo Lula, se executava a cada dois dias se executava um gay por causa do preconceito. Somos ódio, motivado pelo ódio, pelo preconceito. Agora no governo Dilma, a cada dia se mata uma pessoa pelo fato da sua orientação sexual. Ou seja, os homossexuais no Brasil de hoje, 2013, estão sendo caçados e executados. Então, esse samba vai ser legal para educar as pessoas em relação a, como você já falou, em relação ao respeito à orientação sexual. Você sabia desse caso? Desse risco de violência? Eu acho que as pessoas que fazem isso aí com outras pessoas têm que ser presas e ser punidas. Então, acho que cada um tem que ter uma pessoa de escolha. A pessoa pode ser o que quiser. Pô, não tem ladrão, não tem bandido. Por que esse cara não pode ser homossexual? O que isso tem a ver? Eu acho que não tem nada a ver. Eu acho que a pessoa tem que ser o que quer e ser feliz do jeito que é. Porque a homossexualidade é crime. Ninguém pode ser crime. Não, não tem a ver. Agora, roubar, matar, isso aí que é crime. É crime. Você. Eu também acho a mesma coisa, porque eu tenho na minha família, tenho meu sobrinho, eu amo de paixão. Ele escolheu o lado dele. Não é porque que ele escolheu o lado dele.
que ele vai deixar de ser meu sobrinho? É homossexual, mas é um menino inteligente, é uma coisa que eu uso muito isso. Porque tem muita gente que não é homossexual e não é inteligente igual os homossexual. Ele é homossexual e é inteligente, entendeu? Tem a vida trabalhadora dele, ele, o outro primo dele também é também. Então eu abraço ele como um tesourinho, eu sou um filho meu. Jamais vou querer discriminar ele porque ele escolheu a opção dele. Eu acho também que o homossexual hoje em dia não tem nada a ver, pô. É uma opção de vida. E cada um, pô, tem vários amigos que é homossexual e, pô, gente finíssima. Certo, eu sou um cara casado, mas não tem preconceito nenhum. De vez em quando minha esposa também tem amigo homossexual, eu tenho. Hoje o mundo tem que se inteirar um com o outro, que não adianta eu querer fazer a ruindade com uma pessoa. Só porque homossexual ainda é um ser humano igual a mim, igual a qualquer um. Então a gente tem que respeitar. E esse samba aí, vem falando disso, a escola vem homenageando, que eu acho, pô, tô feliz com isso, homenageando LGBT aqui em Nova Iguaçu, e que a gente seja feliz de todas as pessoas também, é entendido, né, que eu seja feliz de gente que você, tá? Muito obrigado. Obrigado e parabéns a vocês. Valeu, obrigado. TV, o resto, interligado com você. O presidente do PT, o Estado da LGBT, o Sobre de Campo. Essa expansão de cor.